Boa tarde. Meu nome é Moacir Antônio Schivani, sou aqui de Birigui. Eu mandei a ideia à Rádio Ônibus, ela aconteceu em Botucatu, né? E a pessoa registrou a ideia e fez acontecer. E também fabricou esse ônibus, né? Rádio Ônibus. E já está funcionando. E aí, esse Rádio Ônibus tem que interligar todos os eventos, né? Tem que interligar com todas as rádios, né? Vamos dizer que vai ter a seleção Rádio Ball, né? Aí são locutores, né? De futebol, do rádio, dentro do Rádio Ônibus, né? Fazendo aquela pequena ilustração, parecendo Copa do Mundo e tudo mais. E vamos dizer que vai ter outras rádios, né? Em movimento. Movimento este que é FM rotativo. E vamos dizer aqui que eu coloquei aqui Rádio Criativa FM, mas tem outras rádios lá. E a pessoa que curtiu aqui, uma, duas, três, quatro, cinco vezes. É porque o parque Indio Ball, né? Porque tinha muito índio, porque o parque. Sinuca Ball, Snooker Dance e outros mais. O Parque do Agronegócio, né? O Leilo Ball e tudo mais. Então, tudo isso é questão de o Rádio Ônibus estar levando o povão para fazer as suas confraternização. Mas tudo bem, isso aqui é a página, né? E vamos colocar aqui a minha música, né? Você faz a ideia, o projeto, a música. Depois manda fazer uma seleção. Seleção FM, né? Seleção Rádio Ball. Mas vamos colocar a cena aqui do túnel que tem, né? A antiga Sorocabana, né? Mas a. Será que dá para pegar os radialistas, locutores, homens, mulheres, a família dos super amigos, e colocar dentro desse rádio ônibus para fazer o turismo de rodas na cidade? Mas tem que ter a caverna do Batman, né? Tem que ter a caverna do rádio ônibus, né? Tem que sair da caverna. Ai, meu Deus do céu, como é que as ideias vai, rapaz? As ideias é fogo, né, rapaz? Esse cara não é daqui, não. Esse cara é extraterrestre, desculpe disso. Então vai fazer do lado assim, né? Vai fazer um outro túnel, né? Que é o túnel da ferrovia, né? Que faz um túnel aqui, porque tem a estrada de asfalto, né? O pessoal tá indo a pé, né? Mas tem a estrada de asfalto pra chegar por aqui. Aí faz um pedaço de tudo e lá dentro faz uma caverna. Precisa ser aí uns 10, 20, 30 metros só. Depois é tudo filmado com drone e tudo. Olha como é que tá hoje em dia, né? A tecnologia, né? Olha como é que tá as coisas hoje em dia. Vou ter os aplicativos. Então vamos fazer essa família dos super amigos do rádio, né? A Mulher Maravilha, a Mulher Biônica, né? O homem de 6 milhões de dólares, né? Mas tem a mulher biônica também. E vamos colocar lá, né? O Super-Homem, o Batman, o Robin e a Mulher Maravilha e outros mais, né? Tudo radialista, né? Tudo locutores do rádio. Dentro do rádio ônibus. Saindo da própria caverna para depois descer a serra, aquela coisa toda, para chegar na cidade. E rodar a cidade. A cultura dos negócios, né?
The Business Culture. A caverna dos super radialistas, né? Os super FM de Botucatu, do Rádio Ônibus, para depois ir para a cidade para defender os frascos e os comprimidos. Didi Mocó. Você vê, você tem a ideia Rádio Ônibus, você tem as rádios, você tem os locutores e os radialistas, você tem o túnel, você tem a ideia, você tem os dançarinos, você tem o pessoal do teatro. Vamos lá. Dá pra colocar, dá pra fantasiar mais um pouquinho. Moacir Schivani, fantasia. Vamos fantasiar mais um pouquinho. Só quero chegar a 4 mil vídeos. Cheguei a 3.800 até agora. Passa-se o túnel, esse túnel tem uma, é secreto, tem uma coisa que fecha, que parece a montanha depois de novo, né? Tem um lugar ali para apertar ali, para abrir ali e tal. O rádio ônibus entra, anda um pedacinho pelo túnel, depois chega lá dentro, tem uma caverna construída lá dentro, certinho, tem uns maquinários lá, parecendo aquele monte de máquina nas paredes assim, parecendo coisa. Aí dá pra fazer. É. Fechou. A ideia continua.